Pronto, nunca mais. Vai ter beijinho? Twitter, vai ter beijinho de vocês? Não. Hoje não. Não. Hoje sabe numa próxima. Sou comprometido. Ai, você tá comprometido pior agora que também. Não. Ah, mais ou menos. Entendi. Aquela desculpa que se dá só pra não beijar a pessoa, né? Tô comprometido. É.